vídeo de hoje, na videoaula de hoje, vamos aprender a fazer esse lindo tapete marcha decoração. Dá para utilizar todas as sobras de barbante que você tem em casa, porque é um tapetinho muito econômico, rápido, gostoso de fazer. Tá com bastante sobrinha, então já separa a sua sobrinha aqui para a videoaula. A medida desse tapete, ele ficou medindo de uma pontinha à outra, 51 centímetros por 30 por 36 centímetros, e é feito com apenas com sobrinhas de barbante. Ficou pesando 208 gramas de barbante, mas lembrando que vai variar aí de acordo com a espessura do seu barbante e também com a tensão do seu ponto. O material que eu vou estar utilizando para fazer aqui o nosso tapete marcha decoração, vou utilizar aqui, gente, esse verde água, que vem uma esfiadinha aqui de outro verde. Então, este verde água, também vou utilizar uma sobra aqui desse rosa. Esse rosa aqui é de numeração 8 e o verde água de numeração 6. A minha agulha que eu vou estar fazendo aqui, o meu trabalhinho, vai ser de 3,5 milímetros e uma tesoura para o arremate. Vou iniciar aqui fazendo um total de 32 correntinhas, aí você não precisa estar apertando. Então, vou iniciar aqui fazendo as minhas 32 correntinhas. Fiz aqui as minhas 32 correntinhas, e aqui a partir da agulha eu vou contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. E na oitava eu vou laçar aqui a minha agulha, e aqui eu vou fazer um ponto alto. E vou seguir agora, para cada correntinha eu vou estar fazendo aqui um ponto alto, até atingir aqui num total, até atingir 22 pontos altos. Fiz aqui os meus 22 pontos altos e aqui me sobrou três correntinhas. Vou fazer aqui duas correntinhas, laçar a linha, vou pular duas correntinhas e na terceira aqui a gente vai estar fazendo aqui o nosso ponto alto. E a nossa primeira carreira ficou assim. Agora vamos subir aqui, ó, uma, duas, três correntinhas. Vou virar o nosso trabalhinho. Nesse intervalinho de duas correntinhas, vou fazer dois pontos altos. E aqui, vamos fazer um ponto alto. Ficando aqui, gente, o nosso cantinho com um bloquinho de quatro pontos altos. E agora eu vou fazer bloquinhos abertos. Vou fazer duas correntinhas de intervalo, vou laçar e vou pular duas de base. Na terceira, eu faço o nosso ponto alto. Então, aqui eu formei meu primeiro bloquinho aberto. Duas correntinhas, laço a linha, pulo dois pontinhos, no próximo, um ponto alto. Então, eu vou seguir aqui até completar os meus pontos altos aqui com bloquinhos abertos, com um total de sete bloquinhos abertos, sempre pulando dois pontinhos de base, e no terceiro fazendo aqui o nosso pontinho alto. Ó, já fiz duas correntinhas, vou laçar, vou pular dois pontinhos de base, e no terceiro um ponto alto. Duas correntinhas, laço a linha, pulo dois pontinhos, e no terceiro um ponto alto. Duas correntinhas, pulo dois de base e no terceiro um ponto alto. E chegamos aqui no final do nosso tapetinho. Vamos seguir a mesma repetição que fizemos aqui no cantinho. Dentro aqui do espacinho, vamos fazer dois pontos altos. E na terceira correntinha, vou laçar, vou vir aqui na terceira correntinha, vamos fazer aqui um ponto alto, ficando assim. Vou subir agora uma, duas, três correntinhas e vou fazer mais duas para dar o um espacinho aqui. Então, vamos subir no total de cinco correntinhas. Vamos virar aqui o nosso trabalho, vou laçar, vou pular os dois de base e no próximo vou fazer um ponto alto. E agora a gente vai começar aqui o biquinho do nosso coração. Então, eu vou fazer mais três bloquinhos abertos, vou fazer duas correntinhas, venho no pontinho de base, faço um ponto alto, duas correntinhas, venho no pontinho alto, faço outro ponto alto.
duas correntinhas e no próximo pontinho, um ponto alto. Então, já fiz aqui, ó, deu no total de quatro pontos altos. Quatro bloquinhos de pontos altos, ao contar com um cantinho. E aqui no quarto, vamos fazer dois pontinhos altos. Sempre nos bloquinhos abertos, vamos fazer dois pontos altos. E no ponto alto de base, outro ponto alto. E formei já o primeiro biquinho do nosso coração. E agora eu vou seguir aqui com mais quatro bloquinhos abertos, igual fizemos aqui. Tem aqui igualzinho, fizemos assim, aqui na carreirinha. E agora a gente sempre vai ser a mesma repetição, ó. Sempre uma carreira de bloquinhos abertos no cantinho e a próxima com bloquinhos fechados nos cantinhos. Então agora eu vou subir aqui três correntinhas que equivalem a um ponto alto. Vou virar o nosso trabalho, laçar a linha e dentro aqui do bloquinho aberto, a gente vai fazer dois pontinhos altos. E no bloquinho e no ponto alto, vamos fazer um ponto alto. E agora o que vai mudar? Vamos fazer dois bloquinhos abertos e agora aqui no terceiro, né? Vamos fazer fechado. Vamos seguir fazendo três bloquinhos fechados. Então, vou seguir agora fazendo mais dois bloquinhos abertos. Esse tapetinho, gente, é bem simplesinho porque ele é quase a mesma repetição. Então, o primeiro fica um pouquinho difícil para vocês pegarem aqui o coraçãozinho, mas depois é super rapidinho, é só seguir a sequência aqui do coraçãozinho, que é muito facinho esse gráfico de coração aqui. Então, ó, já fiz aqui o primeiro bloquinho fechado. No bloquinho fechado da carreira anterior, vou seguir fazendo ponto alto em cima de ponto alto. E no bloquinho aberto do ladinho, vamos fazer dois pontos altos. E no ponto alto, um ponto alto. Então, já formei aqui a minha segunda carreira do coração. E vou seguir a mesma repetição aqui, ó. Deste ladinho, vamos estar fazendo aqui. E finalizando a carreira, a gente fez aqui os dois pontinhos altos no espacinho. E vamos sempre vir, ó, na primeira, segunda, na terceira correntinha, e vamos fazer o ponto alto. E já finalizando aqui a nossa carreira. A próxima carreira, essa carreira fizemos com bloquinhos fechados no canto. A próxima vai ser com bloquinhos abertos no canto. Então, vamos subir aqui sempre cinco correntinhas, três, quatro, cinco, virar o nosso trabalhinho, pular dois pontinhos de base e no próximo aqui vamos fazer um ponto alto. E agora a gente vai seguir aqui fazendo mais um bloquinho de um ponto alto. E agora vamos ficar com um total de um, dois, três, quatro, cinco bloquinhos fechados aqui do nosso coração. Então, fiz um bloquinho aberto do nosso cantinho e mais um. Então, totalizou dois bloquinhos abertos. Vou seguir agora aqui no próximo espacinho, vou fazer os dois pontinhos altos. E vou seguir fazendo ponto alto em cima de ponto alto, para completar aqui essa carreirinha aqui do nosso coração. Quando a gente estiver chegando já aqui no próximo bloquinho aberto, vamos fazer bloquinhos fechados, igual fizemos aqui no começo da nossa carreira. Já cheguei aqui, vou fazer os dois pontinhos altos e no pontinho alto de base, um ponto alto. E o nosso coração ficou assim. Vamos fazer no total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 pontos altos. E vou seguir agora o cantinho fazendo a mesma repetição que acabamos de fazer desse ladinho. A próxima carreira vamos fazer com bloquinhos fechados. Então, vou subir aqui as minhas três correntinhas, virar o nosso trabalhinho e dentro do intervalinho do nosso bloquinho aberto, vou fazer dois pontos altos. E no ponto alto de base, um ponto alto. E agora, vou fazer um bloquinho aberto. E vamos seguir agora fazendo num total,
num total de 7 pontos altos. Já fiz aqui meu primeiro e vamos fazer mais 6. Então, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 pontos altos. Duas correntinhas. Vamos pular dois de base e no próximo fazendo aqui o nosso ponto alto. E vou seguir aqui fazendo os nossos 7 pontos altos. Estou com 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7 pontos altos. E vou seguir a mesma repetição do cantinho aqui. Eu vou estar fazendo aqui, ó. E o nosso coração, o primeiro motivo já está pronto de coração. O motivo de coração ficou assim. Agora vamos fazer uma carreira com pontinhos altos abertos. Vamos fazer pontos altos abertos. E a próxima também de pontos altos abertos, com diferença que no último pontinho de base vamos fazer pontinhos cheios, né? Bloquinho cheio. Então, vou subir aqui as minhas cinco correntinhas, três, quatro, cinco, e vou seguir pulando dois de base, fazendo aqui bloquinhos abertos. Duas correntinhas, pulo aqui, venho no próximo, faço ponto alto. Duas correntinhas, pulo dois de base, no próximo, um ponto alto. Então, vou seguir aqui por toda essa carreira, fazendo aqui bloquinhos aberto, sempre lembrando de pular dois pontinhos altos de base com intervalinho de duas correntinhas. Completei aqui a minha carreira e fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bloquinhos abertos. A diferença agora é que a próxima carreira vamos fazer no primeiro e no último bloquinhos fechados e os restantes vamos seguir com bloquinhos abertos. Completei aqui a minha carreira com uma carreira com bloquinhos abertos e a outra iniciando com bloquinhos fechados e o restante aberto. Agora, gente, vai ser a mesma repetição em que fizemos nesta carreira aqui. Vamos estar fazendo agora aqui. Vamos fazer por mais duas vezes. E aqui, ó, já fizemos nosso primeiro motivo até aqui. Vamos seguir a mesma repetição aqui do motivo de coração. Depois vamos fazer a carreirinha aberta e a fechada no cantinho. Segue fazendo a mesma repetição aqui de coração, uma fechada e uma aberta. Então você vai fazer por mais duas vezes. Se você quiser seu tapetinho maior, você pode seguir fazendo mais quatro coração. Aqui eu tenho três, você pode fazer com cinco e assim por diante, de acordo com o tamanho que você quer o seu tapetinho. Então, vou fazer aqui mais dois motivos de coração. Se você tiver dúvida, é só voltar ao vídeo, porque esse motivinho aqui é muito facinho de fazer. Vou fazer aqui os meus dois motivos de coração e quando chegar aqui, ó, na última carreira aqui dos motivos de coração, eu volto com vocês explicando como eu vou fazer aqui a voltinha do nosso tapete. Já fiz aqui os meus três motivos e agora vamos seguir repetindo aqui essa carreira. Então, aqui o que eu vou estar fazendo? Eu vou subir aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Vamos virar aqui o nosso trabalho. Vou pular dois pontinhos de base e no terceiro aqui vou fazer um ponto alto. E vou seguir aqui fazendo pontos altos. Vamos ficar aqui com um total de 22 pontos altos. Nos intervalinhos de duas, nos bloquinhos de intervalinho, vamos fazer duas correntinhas e pro pontinho de base um ponto alto. Cheguei aqui no próximo bloquinho aberto, vamos fazer dois pontinhos altos dentro dele e no pontinho alto de base, um ponto alto. No próximo, dois pontinhos altos e no pontinho de base, um ponto alto. Eu vou seguir nesse passo a passo até chegar aqui. Já fiz aqui os meus 22 pontos altos, vou fazer aqui duas correntinhas, vou pular dois de base e no próximo aqui a gente vai fazer um ponto alto. E a nossa carreira ficou assim. E agora eu vou iniciar aqui a lateral aqui do nosso tapete.
Vou subir aqui três correntinhas, que equivale a um ponto alto. E aqui dentro, gente, eu vou estar fazendo um leque. Vou fazer dois pontos altos, porque com as três correntinhas, formamos aqui um bloquinho de três pontos altos, duas correntinhas de intervalo, e no mesmo intervalinho, vamos fazer aqui três pontos altos. Então, formei aqui o meu leque aqui no cantinho do nosso tapete. Vou fazer aqui, gente, duas correntinhas e vamos pular esse bloquinho fechado. No aberto, vamos fazer três pontos altos. Um, dois e três pontos altos. Duas correntinhas, vou pular o bloquinho fechado e no aberto, vamos seguir fazendo aqui três bloquinhos fechados. Três pontinhos altos. Duas correntinhas, pulo o bloquinho fechado, no próximo aberto, vamos fazer três pontos altos. Eu vou seguir com essa sequência aqui de bloquinhos fechados, nos espacinhos abertos, pulando sempre os bloquinhos fechados, com intervalinho de duas correntinhas, e no próximo a gente faz aqui os nossos três pontos altos. Eu vou seguir até chegar aqui, ó. Onde vamos fazer aqui o nosso leque, que é aqui com a nossa lateral com um leque e um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove bloquinhos de três pontos altos, separado por duas correntinhas. E agora aqui no cantinho, gente, vamos repetir aqui o nosso leque. Vou laçar a linha e dentro aqui desse intervalinho, vamos fazer aqui três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos, formando aqui o nosso leque. Vou dar um intervalinho aqui de duas correntinhas, vou laçar, vou pular dois pontinhos altos e no próximo aqui, vamos seguir fazendo aqui três pontos altos, formando os nossos bloquinhos de três pontos altos. Duas correntinhas, vou pular duas de base e no próximo vou seguir fazendo aqui os nossos bloquinhos de três pontos altos. Duas correntinhas, vou pular dois de base e no próximo vou seguir fazendo aqui os nossos bloquinhos de três pontos altos. Duas correntinhas, vou pular dois de base e no próximo aqui vou seguir fazendo aqui os nossos bloquinhos de três pontos altos. Então, fiquei aqui com um total de um, dois, três, quatro bloquinhos de três pontos altos separado por duas correntinhas. Vou fazer aqui duas correntinhas e no espacinho aqui vamos repetir o nosso leque de três pontos altos, duas correntinhas. E três pontos altos no mesmo da base, formando aqui o nosso leque. E ficou assim. Vou seguir agora fazendo duas correntinhas de intervalo e fazendo aqui os bloquinhos abertos, igual fizemos aqui, ó. E quando chegar aqui, vamos fazer o nosso leque e vamos seguir repetindo aqui o mesmo passo a passo em que acabamos de fazer aqui. Vamos fazer um total de quatro bloquinhos de três pontos altos separado por duas correntinhas. Então, agora é só seguir essa repetição aqui do ladinho e quando chegar aqui no cantinho, fazer o seu leque e seguir a mesma repetição de quatro bloquinhos separado aí por duas correntinhas, pulando sempre dois pontinhos de base. E toda a voltinha, cheguei aqui no início aqui do nosso tapete. Vou vir na terceira correntinha e vou fazer aqui um ponto baixíssimo. Vou caminhar com um ponto baixíssimo até chegar ali no intervalinho de duas correntinhas. E aqui, gente, o que eu vou estar fazendo? Vou fazer um leque, vou subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto, mais dois pontinhos altos, duas correntinhas e mais três pontos altos, formando aqui o nosso leque.
sempre nos cantinhos, neste canto, neste, neste e neste vai ser leque dentro de leque. Agora vou fazer aqui as minhas duas correntinhas de intervalo. Vamos pular esse bloquinho, vamos pular aqui e vamos vir no intervalinho de duas correntinhas e vamos seguir fazendo aqui os nossos bloquinhos de três pontos altos, separado por duas correntinhas. No próximo espacinho, mais três pontos altos, sempre com intervalinho de duas correntinhas. É bem simplesinho essa carreira, gente. Eu vou fazer esta carreira e mais duas, seguindo o mesmo passo a passo. Quando chegar aqui no bloquinho de três pontos altos, você vai fazer duas correntinhas e vai fazer um ponto baixíssimo na terceira correntinha. Vai seguir com ponto baixíssimo até chegar aqui no intervalinho das duas correntinhas. Chegou aqui dentro, você vai seguir o mesmo passo a passo. Vai fazer leque dentro de leque. E seguir fazendo aqui os bloquinhos fechados de três pontos altos com intervalinho de duas correntinhas. Então, vou fazer esta carreirinha e mais duas e volto com vocês. Lindeza, já fiz aqui aquela carreira e mais duas. A única diferença, gente, que vai mudar agora, eu vou colocar agora, eu vou fazer o rosa, né? Vou estar arrematando o fiozinho aqui dentro, vou fazer o nosso leque e vou fazer seguir o mesmo passo a passo essa carreirinha de rosa, uma carreira rosa, uma carreira na corzinha verde água e a próxima carreira na cor rosa e finalizar com o bico rosa. Então vai ser uma carreira agora na cor rosa, uma carreira na cor verde água, uma carreira na cor rosa e finalizar o biquinho. Então vou seguir aqui fazendo assim, gente, olha que gracinha que tá fazendo. Que tá ficando super facinha de fazer, muito rapidinho. Dá para utilizar todas as sobrinhas e montar suas bases do nosso tapetinho marcha de coração. Então, vou iniciar aqui, vou fazer mais a carreirinha rosa, mais uma verde água, mais uma rosa e venho. Então, vou fazer um total de três e venho finalizar com um biquinho aqui com vocês. Finalizei, gente, aqui as voltas com uma carreira na cor rosa, uma na verde água e uma na rosa. Se acaso você for dar continuidade aí na mesma cor, aí você não precisa estar arrematando o fio. Então, deu um total de uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras a partir daqui, ó, do motivo nosso de coração. E agora eu vou fazer aqui um biquinho bem facinho e rápido de acabamento aqui pro nosso tapetinho Márcia. Aqui, ó, e vamos seguir com ponto baixíssimo até chegar aqui no intervalinho de duas correntinhas. E vamos subir três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Vou laçar e voltar no mesmo espacinho aqui de base e vou fazer mais dois pontos altos. Ficando assim, ao contar com as três correntinhas, ficamos com três pontos altos. Vou vir aqui pro intervalinho de duas correntinhas, vou fazer um ponto baixo, formei o meu primeiro biquinho. Vou subir aqui três correntinhas e vim aqui dentro do espacinho, vou fazer mais dois pontos altos. E fiquei com três pontos altos. Venho para o próximo intervalinho, faço um ponto baixo, vou subir três correntinhas e mais dois pontinhos altos no mesmo de base. Venho para o próximo intervalinho de duas correntinhas, faço um ponto baixo. E o nosso biquinho vai ficando assim, gente. É um biquinho bem simples, mas que fica muito delicadinho. Vou subir aqui três correntinhas, vou laçar a linha, voltar no mesmo espacinho, faço mais dois pontos altos. Venho para o próximo intervalo de duas correntinhas, faço um ponto baixo. E vou seguindo essa sequência de três correntinhas, mais dois pontinhos altos no mesmo intervalinho, e vou para o próximo e faço um ponto baixo. Vou seguir essa sequência aqui por toda a volta aqui do meu tapete. E o resultado do nosso tapetinho Márcia de coração ficou assim, gente. Ficou muito delicadinho com esse biquinho aqui. Super fácil aí para você utilizar todas as sobras que você tem em casa e confeccionar aí bastante tapetinho Márcia. Espero muito que vocês tenham gostado aqui dessa videoaula. Tudo feito com muito carinho, com muito amor. Compartilhe esse vídeo com uma amiga aí que tá precisando ganhar dinheiro para fazer esse tapetinho aqui. É o tapetinho para chamar bastante cliente,
fazendo aí no valor acessível, compartilhei com uma amiga, deixe joinha se você ainda não deixou o joinha aqui nesse vídeo. Muito obrigada para você que ficou até aqui, um beijo aí no seu coração, e se você fizer esse tapetinho através aqui da videoaula, me manda lá no meu Instagram a fotinha para mim poder estar repostando, e arroba Sonda Rafa, para mim poder estar repostando a fotinha do seu tapete. Muito obrigada, um beijo e até o próximo vídeo.